Amigos de Juscimeira e deputado estadual delegado Claudinei, estou aqui com Moisés, prefeito, Nassim, secretário de saúde do município, e viemos aqui hoje, né, formalizar nosso presente para Juscimeira, emenda parlamentar nossa, essa ambulância novinha, né. Por coincidência, Juscimeira foi meu primeiro município como delegado de polícia do Mato Grosso, e agora nossa primeira emenda liberada pelo governo do estado para a saúde pública, né? Essa emenda que a gente destinou para a aquisição da ambulância. Eu também não posso deixar de parabenizar o Moisés, que é um grande parceiro nosso, o prefeito Moisés, por essa obra do hospital que a gente conheceu aqui hoje, Moisés. Então, parabéns por você ter investido em saúde pública no município de Juscimeira, para a população de Juscimeira, e hoje a gente já esteve aí conhecendo a estrutura do hospital, vendo o funcionamento, população, pacientes bem atendidos. Parabéns para você e eu fico feliz de ter colaborado também nessa parceria com a saúde pública desse município que eu tenho muito carinho, Juscimeira, com a emenda nossa na ambulância. Obrigado, doutor Claudinei. Quero aqui agradecer o delegado, o deputado, doutor Claudinei Lopes, conhecedor aqui dos grandes problemas do município de Juscimeira, pois já trabalhou aqui muito tempo como delegado e hoje vem aqui colaborar com a saúde do nosso município, trouxe para nós esse presente, uma ambulância, emenda parlamentar, de autoria dele, no valor de R$200 mil, dentro de tantas outras ações desenvolvidas aqui pelo hoje deputado Claudinei. Hoje estamos tendo a grata satisfação de estar entregando esse veículo para a comunidade. Esse veículo vai atender exclusivamente o Hospital Municipal de Juscimeira, que hoje funciona na sua sede própria, com todo aquele conforto e qualidade que o deputado aqui, fiscalizando a obra, pôde acompanhar através dessa visita técnica. É isso, doutor. Obrigado, doutor Claudinei, também pela emenda parlamentar, juntamente com o prefeito Moisés, essa parceria junto com o deputado que conseguiu esse recurso para o município de Juscimeira, e esse veículo veio para atender a nossa população e a nossa comunidade. Tamo juntos aí. Valeu.